era outubro de 1994, estava em casa dormindo, um amigo me chamou para ir no Morro Azul comprar um Beck porque tinha chegado uma carga nova, como a gente fala, né? E nesse dia eu, eu ia assistir um show do James Brown, então era óbvio que eu queria fumar um do bom. Aí fomos o Morro Azul perto da estação de metrô do Flamengo. E quando a gente sobe chega lá em cima, da boca de fumo, a maconha estava na indolação. Quer dizer, a indolação, estava embalando para chegar na boca, né? Eu tava na fila, como qualquer pessoa normal estaria. Aí, de repente, passou um, um cara da boca com a pistola para o alto, correndo, falando que sujou, sujou, a polícia tá no morro, a polícia tá no morro. A gente correu para se esconder. Porque a gente não imaginava que a polícia já estava no morro. Já. A polícia já estava assim, uns 30 metros de distância da gente. Quando a gente sai debaixo da laje para correr, os polícias começam a tirar na gente, né? Aí eu correndo, virei para subir uma escada. Aí, a polícia veio e me deu um tiro no braço. Nesse braço aqui. A bala me arremessou para frente. Nesse que o meu corpo foi para frente, eu tomei um outro tiro na cabeça. Só que foi. Superficial, atrás da orelha, que assim. E eu só pensava que eu ia morrer, né? Porque eu já tinha tomado minha cabeça zunindo. Meu, minha mão quase no chão, né? Porque quebrou meu braço, quebrou em dois lugares. Eu segurei o braço assim, né? Protegi meu braço e falei, caralho, eu vou ter que entrar em alguma casa, senão eu vou morrer. Invadi a casa, sentei no, sentei no sofá do lado da, da dona da casa. Abracei ela falei, ó, oh, tia, me desculpa, mas a senhora vai ser meu a senhora vai ser meu salvo conduto, porque senão esses caras vão morrer, né? Esses caras vão me matar, aliás, esses caras vão me matar, esses caras vão me matar, pelo amor de Deus, fica aqui comigo. Aí um, um dos caras, que era da boca, tomou um tiro na perna, ele correu para dentro da casa também. Quando ele viu que a casa estava aberta, ele também estava desesperado e tomou um tiro na perna, né? Ele entrou na casa e se escondeu embaixo do sofá. E eu fiquei sentado no sofá com a coroa. Eu falei, ó. Oh, a senhora fica tranquila, que daqui a pouco a polícia vai chegar e vai me prender, mas só para eles não me matarem, passaram a sair testemunha. Aí ela começou a gritar, a polícia já chegou, já me viu, já mandou deitar no chão. Eu falei: calma aí que eu estou baleado. ele balhado o cacete, já começou a me, a me espancar ali mesmo, me chutou a minha cabeça, o outro me pisou, pisou onde eu tinha tomado o tiro. Aí começou a perguntar: cadê o outro que estava com você? Cadê o outro aí nem, nem deu tempo de eu falar nada, porque a mulher falou: ele está aqui embaixo do sofá. Aí o cara já veio, já pegou o outro embaixo do sofá, já começou a, a espancar ele também. Aí ficou batendo na gente até um que tirou meu, meus documentos. Aí quando abriu minha carteira, viu que eu estava com cartão de banco, estava com contra-cheque, estava com carteira de identidade, estava com tudo, cartão de crédito. Então, quando o cara viu, o cara se assustou, o cara se, se surpreendeu, né? Ele falou, é, tu é trabalhador, cara. Eu falei, sou, porra, por que, que tu correu? Eu falei, porra, por que, que eu corri? Vocês chegam no morro atirando para tudo que é lado, vocês queriam que a gente ficasse. O outro cara que tinha me acertado, né? Antes ele tinha falado assim, porra, cara, eu nunca erro, tu deu muita sorte. Eu nunca erro, bicho. Eu te errei. Quer dizer, os caras chegam para matar mesmo, saca? Os caras não vão para prender, eles vão para matar. A prisão é consequência, mas a, a missão número um D, da polícia, quando invade o um morro, é para matar mesmo. É genocídio, genocídio. E se for preto, então, atira que está tranquilo. Aí, quando revistaram o outro moleque que tinha entrado na casa, o Paulinho, acharam um pente da pistola. Aí falaram: porra, eu só levo vocês para o hospital se você me disser onde é que está a arma. Eu tive que convencer o cara, o cara não queria dar. Eu tive que convencer o moleque, o moleque tinha 18 anos, o Paulinho. Eu falei, cara, crime, vida do crime é assim, tu não sabia disso, não. Um dia tu ganha, outro dia tu perde. Hoje tu perdeu, brother. Hoje tu vai encaminhando, tu podia morrer. E, pra tu ver, eu nunca tinha visto o cara, o moleque, eu tive que dar essa ideia no moleque. Eu falei, cara, eu tô morrendo aqui, tu, tu tá com uma, uma bala na perna, sacou? Pô, tu vai deixar eu morrer? Tô, não tá vendo, eu tô, tô fraco aqui. Me levaram pro Miguel Couto. Foi operado, quatro horas de operação, tal, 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 Quando eu acordo, o delegado entra na sala, fala: Você é o Julian da Barrota? Eu falei, Ele, Assina aí. Era um BO. Eu falei, posso ler antes? Ele pode. Aí no BO, o policial que me baleou, ele descreveu que eu estaria em cima de uma laje onde era o barraco de indolação, né? Porque eu nem sabia o que tinha rodado, né? Depois que eu fiquei sabendo, que eles prenderam um quilo de maconha. Não, sete quilos de maconha e um quilo de cocaína. Umas pistolas, metralhadora, material de embalação, estava tudo no BO. E dizia que eles já sabiam que eu era o gerente da Boca, que eu era conhecido como Julinho, gerente da Boca, e que só atiraram em mim porque, quando eles subiram o morro, eu efetuei disparo nele e eles não tiveram que reagir atirando também. Eu só fiquei sabendo que minha família ficou tão apavorada com o que aconteceu comigo, no dia que eu fui embora, porque no dia que eu fui embora meu irmão falou assim: "Cara, a gente achava que você fosse se suicidar". Saca? Então, dá bem que eu não sabia que eles pensavam isso, porque o sofrimento é ser bem maior, saca? Então foi um choque muito grande para minha família. Um choque muito grande. E quando eu vi aquela, aquele monte de mentira no BO, eu falei para a polícia, para o delegado: eu falei, não vou assinar isso. não. Ele falou: ah, então não precisa assinar também, não. cadê o braço? Já me algemou na cama. E eu fiquei uma semana chamado numa cama de hospital. Então eu estava internado no, no Miguel Couto, que é um hospital do Leblon, Gávea, que atende a maioria dos pacientes, são brancos, são da classe média branca, da Zona Sul, né? E a diretora do hospital foi obrigada a me, a me dar alta e eu ir para a delegacia porque a família dos outros pacientes estavam com medo da minha presença lá. Uma semana depois de baleado, fui para Polinter. Fiquei numa cela super lotada com 45 pessoas, uma, uma cela que cabia 20 e poucos no máximo. Tinha 45. Era, já era verão, já, né? outubro para novembro já era primavera, verão. Que ele calou do diabo, sabe? Aquele monte de homem amontoado na cela. Quando a gente fala em cela superlotada, é porque não dá para todo mundo dormir ao mesmo tempo, deitado. Então tem que ter um revezamento para dormir. Então cada preso tem direito a dormir três horas, em cada 24 horas, o cara dorme quatro horas, no máximo. Aí tem que ter revezamento. Aí o cara vai enquanto tá dez dormindo na frente da, da grade tem um espaço onde fica alguns alguns jogando baralho que o jogo do baralho é tipo uma coisa sagrada na cadeia né um jogo de ronda e pife para passar o tempo e para um ganhar o dinheiro do outro e fica uma fila indiana para dormir saca três meses três a quatro meses para o meu para processo ser, ser julgado né quando uma pessoa é presa ela passa por três etapas. da primeira, ela vai dar o depoimento dela para né? o juiz. O juiz está com o BO e ele vai te fazendo pergunta conforme o BO. A segunda vez, você vai para ouvir o teu o, o polícia que te prendeu, o condutor de prisão. E a terceira vez, você vai ou para ser livre, libertado ou para ser condenado. Aí, na segunda vez que eu fui ao fórum, eu fui ouvir os policiais os caras entraram em contradição, um disse que eu estava com a metralhadora, o outro disse que eu estava com duas pistolas, com a pistola. Aí o próprio juiz falou assim, pô, vocês estão contraditórios aí. Ou ele estava de pistola ele estava de metralhadora, o que, que ele estava? Aí eles, não, não, ele estava com a pistola, ele estava com a pistola. Ah, então tá. Durante o processo você tem direito a ter cinco testemunhas de defesa, né? Eu tive cinco testemunhas de defesa e nenhum desses depoimentos foram levados em consideração. Então, quer dizer, é um jogo de carta marcada mesmo, é tudo um teatro, saca? Eles fazem, armam tudo um teatro para condenar, julgar, mas é mais para condenar as pessoas, e quando não conseguem matar a gente, querem botar a gente na cadeia, querem calar a gente de qualquer forma. E eu fui condenado sete anos no tráfico de drogas. Eu não fui pego nem com uma bagana. Eu fui condenado a cinco anos na Associação ao Tráfico, que é o artigo 14. Eu não era da boca. Eu ainda fui condenado a seis meses de porte de arma. E eu não fui pego nem com a gilete. Sacou? Então a gente vê que a, a palavra de um policial, cara, fode a vida de qualquer um. O próprio juiz chamou a atenção dos policiais é na frente de todo mundo. Falou, pô, vocês estão contraditórios aí. Um falou que tá com a pistola. Isso se é num país sério, se é um julgamento sério, já era para ser cancelado um julgamento desse. É porque existe uma política de de condenação e de assassinato dos pretos nesse país. Sempre teve. Eu acho que, de uma certa forma, a maioria dos presos, eles são um pouco preso político também, porque eles se revoltaram com o sistema. Foram ser traficantes, foram ser assaltantes, foram... Porque o sistema massacra eles a vida inteira. Eu nunca concorde com eles virem bandidos. Que dia, que ano? 21 foi... de outubro de 1994. Você foi solto? 19 de maio de 2003. Os poucos brancos que tem na cadeia os assaltantes pré da Zona Sul, os oh, moleque vai embora rapidinho. Agora a negada para ir embora. E olha que eu, teoricamente, não era para acontecer isso comigo, afinal de contas. Meu irmão é defensor público. Eu, não sou, eu sou um pretinho da zona sul, né? um pretinho classe média. Então, você vê que na hora do, do racismo te foder. Ele não quer saber se tu nasceu um berço de ouro ou se tu nasceu na favela quer saber que tu é preto e que quer te foder porque porque tu é preto e o lance do Rafael Braga foi concomitante com o lance do Amarildo em 2013 né então foi a mesma coisa assim foi a mesma lógica do estado e da polícia vamos matar esse cara porque esse cara não é um Zé ninguém a gente fala que ele era traficante que foram tra outros traficantes que mataram, e ninguém vai se importar, porque ninguém nunca se importa. Só que dessa vez, teve teve notoriedade os dois casos, então muita gente da sociedade civil se levantou contra né, estas duas injustiças, tanto do Amarildo quanto o do Rafael Braga, mas aí depois veio o caso da Cláudia, né, que ela foi arrastada, depois... Teve o caso do moleque lá em Manguinhos também, que eu esqueci, que foi asfixiado dentro da UPP. Deram, deram uma gravata no, no moleque e depois falaram que o moleque era, era traficante. Não era traficante, moleque porra nenhuma, o moleque era estudante. Teve o caso dos 111 tiros lá de Costa Barros. Teve o lance agora dos dois traficantes executados que mataram a menina Maria Eduarda, lá na, na escola também em Acari. E essa semana dois, dois adolescentes foram mortos no, no complexo do alemão então eles isso é uma política é uma política direta da polícia do Militar do Rio de Janeiro sempre foi essa sempre foi essa só que agora parece que finalmente agora a classe média a classe média alta branca está se atentando tá finalmente acordando com o que acontece então essa essa política essa política racista, é uma coisa que ela está ela sendo muito bem tocada pelo, pelo Estado e pelo sistema. Porque se, quando morre um branco, a comoção é muito maior do que quando morre dez negros. Então,